É chegada a data de preparar a casa para o Natal e eu vim dividir com vocês. Aqui em cima ficam as caixas onde eu guardo tudo de Natal. E esse é o CD que a gente sempre escuta quando a gente vai montar ou desmontar a árvore de Natal. É tradição aqui de casa. Tem músicas da Mariah Carey, da Jewel. Depois eu compartilho com vocês o link ou o áudio de onde encontrar essas músicas. Aqui a gente sempre tem que ouvir enquanto monta. E aí eu vou. Primeiro é tudo que eu faço. Eu coloco tudo na mesa para poder visualizar os itens decorativos. Tanto que vai na árvore, quanto o presépio, guirlanda, tudo que vai em qualquer lugar que é de Natal, fica nessas caixas e nessas sacolas. Eu monto tudo, tudo, tudo que tem que ser feito, que eu gosto de olhar e tentar visualizar o que vai ser feito, porque nunca um Natal é igual ao outro. Aí eu começo a visualizar, a montar, a tirar tudo. Gente, tem itens aí que estão comigo desde 1989. Esse Papai Noel, por exemplo, eu ganhei no Natal de 89. Vocês têm ideia da relíquia? Os itens daquela sacola são laços e enfeites que eu ganhei da minha mãe. Que nem esses enfeitezinhos dourados aí, ó. Isso aí minha mãe comprou quando eu era criança para decorar a árvore. E depois ela me deu. Eu achei fofo. Eu adoro esses enfeites, não abro mão deles na minha casa, na minha árvore, não abro mesmo. E essa é minha guirlanda, um pouco amassada, né? Aí vai desamassar com calor fora da sacola. Aí tem as bolas douradas, que eu gosto para enfeitar a árvore. A ponteira. Tem outra guirlanda ali atrás, ó. Tem duas, na verdade. Outras bolas vermelhas e douradas. Tem estrelinha. Eu gosto muito de bolas, gente. Vocês estão percebendo. Aí o Papai Noel, que eu falei que veio em 89. Tem essas botinhas pequenininhas para pôr na árvore. Muito fofo. É um para cada membro da família, ó. Tem quatro, contando com a Lola. Aí tem o presépio, outros enfeites. Tem essa florzinha amarela que eu ganhei nesse dia, que eu fumei. Os pirulitos, as bolas. Aquelas bolas ali, acho lindas, gente. Branca e vermelha. Enfeites. Aí os laços na sacola. Enfeites e a mini cidade natalina, que é do meu marido, ele comprou isso quando eu nem me conhecia. E bora botar a mão na massa, né? Eu começo sempre, sempre com pisca-pisca, com a luz. Ele tem que ir por dentro da árvore, então é a primeira coisa que eu faço, porque eu acho mais complicado e que ele atrapalha um pouco os enfeites depois que estão montados. Aí, ó, o Rodrigo, o Ivan, tendo contato com a árvore de Natal, pela primeira vez que ele lembre, né? Olha, ele serelé pimpão e a Lola tranquilona enquanto eu ia e voltava com os enfeites. Não é fácil, gente, o Ivan queria mexer em tudo que estava ao alcance dele. Aí eu vou pegar os laços, que é depois do pisca-pisca eu começo com os laços e com aqueles enfeites ali do fundo, esses aí. E aí agora eu vou só montar os laços e vou brincando ali com o pai. Tive que parar várias vezes por causa do Ivan, gente, como percebe, a curiosidade dele era muita. E eu que só vi essa cena deles dois aí, ó. Agora que eu fui editar, morrendo de rir. E aí as botinhas são grandes, então eu preciso saber onde elas vão ficar primeiro. E eu vou colocando um para cada membro da casa. Música.
venho com a minha outra tentativa de colocar as bolas na árvore, porque eu tive que parar várias vezes por causa do Ivan, gente. Montar árvore de Natal com um bebê pequeno em casa não é fácil. É, a árvore já tá no alto, que é pra ele não alcançar, mas ele já sobe no sofá e quer mexer em tudo. E aí, dias depois, quase 3 dias depois, eu fui continuar a montar as bolas. Já tô com outra roupa, já tô com a unha feita. E aí eu consigo finalmente colocar as bolas e terminar a arrumar. Normalmente eu faço toda uma angulação certinha de bola dourada com bola vermelha. Mas na correria dessa vez eu não fiz essa preparação. A árvore não ficou exatamente como eu queria. Os laços ainda estão amarrotados, mas eu sei que com calor eles vão esticar. Mas assim, tá meio Deus dará, porque eu sei que vai mais desarrumado que me ajudar a me arrumar. Mas até o dia 25 eu vou tirando e botando do jeito que eu quiser. Mas por enquanto ela vai ficando assim. E essas são as bolas vermelhas e brancas que eu comprei, são diferentes. Elas são maiores, elas são grandes. Dão destaque, então eu boto elas uma em cada ponta pra dar um tchan na árvore. E elas dão mesmo. Que lindo. E aí também tem essas estrelinhas, que eu adoro, gente. E esses pirulitos também, que tudo a ver com Natal e criança, não é? E aí a ponteira já colocada, ela fica presa lá em cima. A árvore tá assim, gente, parece que tá um pouco bagunçada, não tá exatamente como eu queria, mas até o dia 25 eu vou tirando e botando o que eu quero, e se Ivan não prejudicar meu trabalho, eu termino até antes. Mas ela fica assim, bem cheinha, bem coloridinha. Ainda tem esses enfeites de pinha, flocos de neve e borboletinhas douradas para colocar, que é que eu finalizo para dar um brilhinho. E aí tá a árvore no final, completinha, feita. Bolas douradas, bolas vermelhas, detalhes em brancos. Tem as pinhas, as linhas. Parece um pouco bagunçada, mas é o estilo agora árvore de Natal mãe, versão 2016 com criança no pé. E a gente vai pra guirlanda. Esse momento de botar a guirlanda na porta pra mim é mega especial, gente. Que assim, que ele anuncia, o Natal chegou. E aí, ó, tá um pouco amassado, porque tava na sacola, e eu fico desarrumando. Não é nada muito difícil, né? Mas até porque o calor do Rio de Janeiro vai ajudar essas flores a desamassar. Eu mexendo aqui mesmo, ó, eu já consigo mexer e deixar ela bonitinha, sem ficar amarrotada. Não tem quem diga que tava numa sacola. Mas o que ficou amarrotadinho depois vai ficar mais esticado com o calor, conforme entender que já saiu da sacola. A minha guirlanda é na cor vinho, gente, é um vermelho bem mais fechado. E eu já comprei ela pronta assim mesma. Do lado de dentro também tem, tipo uma guirlanda, mas assim, uma mensagem de Feliz Natal, Merry Christmas, também para quem tá dentro de casa, né? E na cozinha também tem Natal. Eu coloco essas miniaturas que eu ganhei da Balduca, Panetone, Chocotone, de pinguim e boneco de neve. E as canecas também começam com a temática, eu jogo para frente todas aquelas do tema de Natal, a branca é de Ano Novo e as outras duas de estrelinha e bonequinha de Natal. Olha aí, ó. Essa é o pegador e também temos pano de prato com a temática de Natal. Até o dia 25 eu vou trocando só usando esses paninhos de Papai Noel, de mensagem de Feliz Natal. Vocês acham que acabou? Também tem guardanapo de Feliz Natal, ó. Merry Christmas. Vou botar ele ali no meu nicho, ó, pra ficar bem bonito decorando a cozinha junto com os outros itens. E esse é o nosso presépio. Ele é bem simples, mas eu acho ele tão bonitinho. E ele ficou aqui, ó, no aparador, junto com essas poinsettias. Eu não sei se é assim que fala o nome da planta, poinsettia. Essa de verdade, natural, que eu comprei no mercado. Acho lindo. E vai ficar aí decorando até o Natal, ou mais, se durar. Música.
aquela cidadezinha que eu falei, que era do meu marido, ó, já montei. Geralmente é ele que monta, porque tem luz, tem tomada, essas coisas. Mas eu já me adiantei, já botei algumas coisas no lugar. Depois, se ele quiser, ele muda. Mas é a cidadezinha, ó, cheia de detalhe. Eu acho linda, essa aí toca música. É linda. Depois ele vai mexer, mas basicamente está assim. E tem até o gorro do Mengão do meu marido, ó, foi parar no vaso de planta lá, ó, pra dar uma esticadinha nele, vai ficar enfeitando. E os cartões de Natal que eu vou enviar, ó, já tem um detalhe diferente no presépio, eu tenho umas estrelinhas, e o Papai Noel de 89. Aqui na mesa de baixo eu botei uma passadeira com uma caixa de presente de brinquedo. E na TV também ganhou um gorrinho de Papai Noel, todo Natal eu faço isso, eu acho o máximo. Esse é o vídeo de hoje, gente, eu termino com a minha mesa de jantar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, até a próxima!